regional é a presença do mestre deputado e do mestre Onça. Também que eu tenho, e é também uma das pessoas precursoras dentro da capoeira de São Paulo aqui, a presença também do mestre Suassuna da Corte. Filó da Cordão de Ouro. Nós formamos juntos, também ele é formado do mestre Pirido Finado, mestre Biriba, tá? Também a presença do mestre Joaquim, também formado do mestre Biriba, do Finado mestre. Temos aqui a presença também do mestre Hidalgo da Cordão de Ouro, também de São Paulo.